As paredes são forradas com tela pintada. No fundo, é o primor das artes decorativas. Com tela pintada. E, portanto, o teto, se olharem, percebe-se bem até porque tem madeiramento por cima. E a sala é mesmo preparada, é preparada com essa função.
a irmã mais nova da Rainha Maria I e herdeira do trono até 1700, ou suposta herdeira do trono, até 1789. A terceira grande sala de aparato, a sala de aparato, e esta sala, olha ali o detalhe, do trono do rei e da rainha. Vou fazer assim, coloco um bocadinho, não muito, os mais pequeninos também, olha, um bocadinho aqui deste lado e um bocadinho pequenino aqui deste lado. Depois colocam logo, tapam logo e fazem assim. E fazem assim depois. E pronto. Perfeito. Vou ver, fica, é fácil. Thank you.
Senhor.